Atenção, está aberta essa faixa azul, masculino pesadíssimo. Adulto, faixa azul, masculino, pesadíssimo. Rodrigo Souza, Pablo Pizzolotto, Pablo Pizzolotto, adulto roxo médio, Vinícius de Paula, Gabriel, Rodrigo Brasileiro, vem aqui, Vinícius Brasileiro, vem aqui, sai, vem de bar, Thiago Araújo, vem de bar, Paula Henrique Magalhães, vem aqui, Michel Schneider, vem de bar, Aragui, Pesares.